all that thing so beautiful. She just hit my heart, oh. Véi, não façam isso. Não façam isso. Olha essa loucura que eu fiz aqui, mano. Porque eu queria que coubesse as 25 questões em uma página. Onde que isso ia dar certo? Eu não sei, só sei que eu fiz. E agora tem mais duas pra fazer. Que delícia, hein, meus amores. Como o tempo tá ruim, tipo, dá pra ouvir a chuva? Eu não tô tendo aula agora, então eu pensei, por que não gravar alguma coisa? Minha amiga me mandou uma mensagem ontem falando da ideia de fazer uma lista de mangá anime que eu gosto, assisto, porque diz ela que eu tenho bom gosto. Então, eu não vou falar mangás óbvios, nem nada, tipo Tokyo Rangers, One Piece, Blue Parody, Chainsaw Man, enfim. Eu vou falar os que eu gosto, inclusive eu sou um pouco ciumenta com eles. Porém, quanto mais famosos eles ficarem, mais vão traduzir, né, os capítulos. Então, né, uma troca justa. Eu espero que vocês gostem, assim, não sei se todo mundo conhece, porque realmente alguns não são tão famosos, tem uns que sim, ok? Mas enfim, não sei quantos são. Eu nem fiz uma lista nem nada do tipo. O primeiro é From the Red Fox. Tipo, eu amo esse mangá, tipo, muito. Na verdade, eu gosto muito desses. Não diria que eu gosto de mangá de. Eu gosto de assassinato. Ai, não. Eu gosto de personagens. Como diz minha outra amiga, eu tenho o dedo podre pra personagem. Então, eu gosto daqueles que são meio doidos da cabeça, sabe? É um mangá, amo. Amo, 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 amo. E eu recomendo também. Tem poucos capítulos ainda. Se não me engano, tem uns 13. Só que em português só tem, acho que, uns 5. Outro anime é o Dejin Detective. Tipo assim, eu amo. Na verdade, eu acho que eu amo esses tipos de mangá, anime, que são de detetive, sabe? Não sei, eu gosto muito desse mangá. Sem condições, sério. Também é um dos meus favoritos. É um dos que, tipo, eu mais ando acompanhando, assim, há muito tempo, na real. Enfim, e, gente, os personagens são, ó, lindos. Gente, esse. Olha, eu sou muito ciumenta com Tokyami, tipo, muito ciumenta. Inclusive, quem tem meu número e fica vendo meus status deve saber o quão eu sou obcecada pelo Chique. Mas, assim. Gente, eu amo, tipo, meu mangá favorito, tipo, da vida, assim. Esses três são, acho que, bem novos, por assim dizer, 2019, 2020, por aí. Então, são bem novinhos, não tem muito capítulo em nada, não tem anime. Mas é muito bom, eu super recomendo, tipo, tudo pra mim. Também tem Kaiju, eu acho que ele é famoso, na real, só que eu, meu ciclo, assim, de amizade, muitas pessoas não conhece, então por isso que eu tô falando. Mas eu acho que ele é tão famoso quanto Demon Slayer, por incrível que pareça, e Jujutsu Kaisen. Então, tipo, enfim, não conheci eles, não sabia que era tão famoso, mas eu fui pesquisar a gist dele. Mas enfim, Kaiju é muito bom, me recomendo bastante. Gente, Spy X Family. Gente, eu amo Spy X Family. Tipo, eu acho que no vídeo antigo eu tava citando com Spy X Family, né? Porque vai lançar um anime. Próximo ano eu tô muito ansiosa. Já saiu o trailer e tá, tipo, incrível, tipo. Gente, olha, tá tão bonitinho. Não, sério. Vlog. Eu também amo anime de esporte, tá?
Carlos, esse mangá é muito bom. Tipo, eu acho que eu nunca surtei tanto assim lendo um mangá de esporte antes. Tipo, nem com um Haikyuu ou Kuroda Basket, sabe? Tipo, eu surtei. Muita gente também falou que tá pra ser melhor, enfim, não, né? E também vai sair o anime próximo ano, eu tô muito ansiosa também de sair o trailer. Tipo, gente, muito bom, sério. Moriarty. Eu li, deixa eu vou pegar pra vocês. Moriarty, gente. Eu comprei os dois primeiros volumes. No caso, eu já tinha, tem um anime, acho que tem 12 episódios. Eu assisti, amei, surtei, me apaixonei. Então, comprei os dois primeiros volumes. Já li os dois, tudo em um dia só. Surtei, muito bom. E eu já tô louca pra comprar os outros volumes. Se não me engano, tem uns 14, 15 volumes até agora. E é muito bom, eu amo. Eu também recomendo. Mas eu recomendo assistir, então, o anime primeiro. Que é incrível, tipo, muito bom. Inclusive, tem muitas partes que não tem, tipo, no mangá que mudaram, né? Que eu fiquei, tipo, isso não aconteceu, sabe? Tipo, mudou algumas coisas, assim. Eu, gente, eu amo esses animes e esses mangás, tipo, assim, muito. Acho que só vou deixar esses por enquanto, porque quantos foram? Não sei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mangás. Também, se você quer atualizar sua lista, não conhecia eles, tá aí pra vocês. E minha amiga que me recomendou, que é minha mate linda, maravilhosa, perfeita. Sigo ela no TikTok dela, mas vou deixar, vai estar aqui o TikTok, ok? Enfim, deu a ideia, muito obrigada. Coloque aqui nos comentários também se vocês já leram, conhecem, ou enfim, se gostaram. E se quiserem que eu faça mais esse tipo de recomendação, enfim. Não sei o que aconteceu com a minha mão, mas ela tá toda bem. Enfim. Nossa, tá muito estourado, né? Eu espero que na altura do campeonato você já tenha clicado no inscreva-se aqui embaixo e dado like, tá? Eu não vou forçar nada, ok? Dá like se você realmente gostou, ok? Mas espero que tenha dado, ok? Eu acabei de chegar da academia, não tem nem 5 minutos. Eu fiz duas tranças no meu cabelo porque tava inchado. Ficou bonitinho. Meu Deus do céu, o céu tá lindo. Enfim, não sei que horas são agora. Acho que umas 4, 5 horas. E não esqueçam de comentar aqui embaixo se vocês querem mais esse tipo de recomendação de anime e mangá aqui. Mas enfim, acho que é isso. Vou deixar o vídeo por aqui, ok? Porque isso aqui tá muito bom e eu acho que eu quero mais, então... Eu não mordo, tá? Eu só tô mordendo porque... Sei lá, tenho vontade de morder, mas eu não mordo. A gente tá bom de ver minha cara até aqui, né? Porque assim, se você chegou até aqui, isso é tipo assim, um milagre. Você ter aguentado chegar até aqui. Você não tem pulado em uma parte também, né? Mas... A gente relou esse fato. Gente, olha a lua. Mano, não tem nenhuma, não tem. Olha que incrível. Tá, tem um pouquinho ali, mas a gente já leva. Olha a lua. Tá linda, né?